um jeito mais fácil de conseguir uma bicicleta. Promoção Mapa do Tesouro Elma Chips. Junte a tira de fora com o verso da figurinha e veja se ganhou um relógio ou uma bicicleta do Chester Cheetos. E tem figurinhas da turma do Pernalonga pra colecionar. Promoção Mapa do Tesouro Elma Chips. Encaixou, achou, ganhou.